Olá, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Você que nos acompanha aqui no JR23, está na boca do povo, está na palma da mão. Sextou, né? Hoje, a última sexta-feira do mês de julho. E é claro que você fica bem informado com toda a nossa equipe de jornalismo aqui da TV Franca, com as informações que movimentam não só a nossa região, mas também o Brasil e o mundo. Você sempre ligado no canal 23 e simultaneamente em nossas redes sociais. Vem junto com a gente. Joga as imagens na tela. Essa semana nós tivemos a comemoração do Dia dos Avós. Essas pessoas que tanto fizeram por nós, é claro, mas temos aí não só motivos de comemoração, temos também motivos de preocupação, porque a violência contra os idosos está crescendo muito em todo o Brasil. Vamos falar desse assunto e de outros temas também aqui no JR23. Amanhã é o último sábado do mês, então tem a ração da limpeza. Você já está acostumado com a prestação de serviços e utilidade pública aqui do JR23. Então, são 28 bairros, hein, pessoal? Daqui a pouquinho nós vamos passar para você quais são esses bairros que serão atendidos pelo arrastão da limpeza. E amanhã é dia de acordar cedo, sabe por quê? Tem a seleção brasileira, 7 horas da manhã, no duelo mais importante dessa primeira fase. A equipe da seleção brasileira enfrenta a França, brasileiras e francesas em campo. E é claro, você na sua casa, na torcida pela seleção do Brasil. Hoje é dia 28 de julho e o JR23 está no ar. Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Sextou, e é claro com as informações também aqui no JR23, encerrando mais uma semana. Gratidão aí pela audiência que não para de crescer a cada dia aqui na tela da TV que mostra você. É o JR23 trazendo todas as informações. No meio da semana teve a data comemorativa do Dia dos Avós, mas nem tudo é comemoração, porque números preocupantes apontam o aumento da violência contra essas pessoas que tanto fizeram por nós. E é claro, nós um dia seremos os idosos. Vamos lá para a redação com o Thiago Rossioli. Ele tem as informações, todos os detalhes dos números divulgados já no primeiro semestre deste ano, né, Thiago? Boa noite. Oi, Samuel. Boa noite. Boa noite para você e todos que nos assistem. Pois é, de acordo com informações divulgadas pela Agência Brasil, só nos primeiros 5 meses deste ano, o Disque 100 do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania recebeu mais de 47 mil denúncias de violência contra pessoas idosas
que apontam para cerca de 282 mil violações. É um número altíssimo, Samuel, e que preocupa toda a sociedade. Pois é, 7 horas e 5 minutos para você que nos acompanha. Volta para cá, a imagem na tela do JR23 para você que nos acompanha. Eu continuo falando sobre esse assunto e tem um dado que é muito importante. Assim como acontece com abusos contra crianças, também esse é o retrato para os idosos. Uma informação muito triste. Por quê? A maior parte das agressões, o agressor ele conhece, está dentro de casa. Joga o VT na tela, vamos ver. O Dia dos Avós não é um feriado nacional, mas é uma data bem popular aqui no Brasil e muito lembrada nas redes sociais. Mas é no dia a dia que essa relação se fortalece. Eu viro uma criança junto deles. Hoje, por exemplo, eu estou aqui no parque desde 9 horas da manhã, curtindo as férias com ele. Meu sonho foi realizado, né? Porque escolher ser mãe é mais fácil. Aí virar avó, se tornar avó, depende de outras pessoas, mas graças a Deus eu sou avó, eu sou feliz com isso. Muita gente não sabe, mas essa convivência entre netos e avós é um direito estabelecido em lei que prevê, inclusive, a possibilidade de ação judicial para regulamentar essa relação afetiva. Só que esse não é nem de longe o único problema dos idosos brasileiros. Hoje o país tem mais de 30 milhões de pessoas acima de 60 anos, aproximadamente 15% da população. Em 2070, a expectativa é que os idosos representem 35% do total de brasileiros. São pessoas que vivem mais e precisam ser inseridas em espaços como o mercado de trabalho e a universidade. Mas esse grupo é um dos que mais vem sofrendo violações de direitos. A Ouvidoria Nacional dos Direitos Humanos recebeu, nos primeiros 6 meses deste ano, 65 mil denúncias de violência contra idosos, um aumento de 38% em relação ao mesmo período do ano passado. São violências físicas, abusos psicológicos e negligências. Em muitas situações, o idoso sofre mais de uma violação de direito e a maioria dos casos acontece dentro da casa dele. Naturalizar a presença de pessoas idosas e garantir para todo mundo, não só aquelas com 60 anos ou mais, mas para todas, o direito ao bem envelhecer e aí pensar nas questões da aprendizagem ao longo do tempo, pensar na saúde, pensar nas diversas formas de segurança e pensar nas diversas formas de participação, são caminhos para a gente pensar em como melhorar a vida das pessoas idosas. Pois é, os jovens de hoje serão os idosos do amanhã. Eu não sei se você sabe, mas tem uma informação que aponta que o Brasil vai ser um dos países mais velhos do mundo. E isso, quando eu digo isso, é porque a população está envelhecendo. Então, isso aponta a necessidade não só de cuidados. A pessoa que é jovem hoje, que maltrata o idoso, amanhã, ela vai ser colocada na mesma situação. Será que ela gostaria de ser humilhada, né, xingada, agredida, como muitos fazem hoje com os idosos? Então, quer dizer, a reflexão. Diz que 100 é o canal de denúncia. 7 horas e 8 minutos para você que nos acompanha aqui no JR23. Continuo falando sobre segurança pública. Joga as imagens na tela. Os dados foram divulgados pela Secretaria de Segurança Pública e apontam que estupros de vulnerável, furtos e tentativas de homicídio tiveram alta no primeiro semestre de 2023 em todo o estado de São Paulo. Isso com relação ao mesmo período do ano passado. Já os crimes de homicídio, lesão corporal seguida de morte, latrocínio e roubos tiveram queda. Os dados são da Secretaria de Segurança Pública. A quantidade de estupro, gente, só para você ter uma ideia, subiu de 1.425 no primeiro semestre do ano passado para 1.692 neste ano. Ou seja, comparando aí um ano com o outro, a alta de 18,7%. Ainda de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, são 140 delegacias de defesa da mulher atuando no estado de São Paulo. 11 delas funcionam 24 horas por dia, aqui em Franca ainda não. O estado de São Paulo registrou 1.327 homicídios dolosos nos 6 primeiros meses de 2023. Em termos de homicídio, esse é o menor número para um primeiro semestre em mais de duas décadas, em 23 anos. A quantidade é 4,9% menor que o registrado também em relação ao ano passado.
Há 23 anos não se registrava a queda dos homicídios e agora nós temos aí uma comparação, uma queda de 4,9% em relação ao ano passado. Tentativas de homicídio subiu na mesma comparação, de 1.581 casos para 1.786, o crescimento de 12,9%. O número de furtos registrados no primeiro semestre também subiu, 278.634 no ano passado, passando para 286.673, uma alta de 2,8%. E aí tem outros números também que foram divulgados pelo governo do estado de São Paulo, e é claro que a gente vai destrinchando para você aqui nas próximas edições do programa. 7h10, o JR23 faz a sua primeira parada e volta já já. Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. De volta com o JR23 para você que nos acompanha. Que bacana, né? Tá aqui em mais uma semana, encerrando aí o mês número 7 do ano e você dando o privilégio da audiência. Que legal. Muito obrigado pela audiência. Não se esqueça de marcar, compartilhar, hashtag JR23. Isso nos ajuda muito. E é claro, a gratidão na audiência qualificada aqui do JR23. Prestação de serviço, você também encontra aqui na tela da TV que mostra você. Amanhã, sabadão, você vai acordar cedo, vai assistir a seleção brasileira. Daqui a pouquinho tem as informações do mundo da bola, a gente vai falar sobre preparação das meninas e tem também a Operação Arrastão da Limpeza, que acontece todo final de mês, que é um serviço que deu certo na cidade, é modelo de Franca para outras cidades, e amanhã tem 28 bairros que serão atendidos. Tiago, vou lá para a redação e ele tem as informações para a gente. É uma Operação Arrastão da Limpeza, isso é muito importante, né, Tiago? Exatamente, Samuel, e desta vez ela vai abranger aí 28 bairros que integram, não é, a chamada região norte da cidade, que vai lá do bairro Santa Adélia, próximo ao pronto-socorro infantil, até os jardins Ipanema e também Cambuí, passando pelo Sítio Petrópolis, Miramontes e toda aquela região, viu, Samuel? A exemplo das edições anteriores, os caminhões vão estar percorrendo as ruas a partir das 7h30, recolhendo todos os materiais que não são mais utilizados, os inservíveis, que devem ser separados e deixados sobre as calçadas. Aliás, Samuel, a Prefeitura recomenda para que a população faça isso já na noite de hoje,
para que amanhã de manhã, quando os membros ali da Secretaria de Meio Ambiente passar pelos locais, possam fazer a recolha desses inservíveis. E essa é uma das ações mais intensas da Prefeitura. A ação ajuda também, inclusive, no combate a diminuir a proliferação do mosquito causador da dengue. Pois é, realmente, tem muita gente que acha que vai chegar lá, a equipe... Oi, bom dia, Samuel, tudo bem? Sou do caminhão da limpeza, vim aqui... Não, não é assim que funciona. E eles não entram na sua casa também. Então você tem que deixar antes. E tem gente também que acorda 15 para meio-dia, coloca lá na porta, não passou aqui. Não, não pode, né? A pessoa tem que colocar no horário para que seja feito o recolhimento. Aliás, vamos falar quais são os bairros que serão atendidos. Joga aí na tela para você, na nossa arte, o atendimento no bairro Santa Adélia, City Petrópolis, Conjunto Habitacional João Ribeiro Conrado, Jardim Antônio Petralha, Barão, Cambuí, Ipanema, Marambaia, Maria Gabriela, Planalto, Redentor, no Samel Parque, Samelo 5, lá no Miramontes, também no Parque do Horto, Dom Pedro I, no Parque dos Mutirantes, Doutor Carrão, Moema, Recanto Itambé, Campo Belo, Dom Bosco, Dora Maria, Nova Franca, Residencial Olavo Pinheiro, Vila Gozoém, lá na Vila Santa Terezinha e também no Prolongamento e na Vila Tópoli, os 28 bairros que serão atendidos. Samuel, meu bairro não está ali, não vai ser atendido, quando é que será que vai passar aqui na minha região? Se não passar dessa vez, se não foi nessa operação, a Secretaria de Meio Ambiente tem um telefone onde você pode agendar o recolhimento do material, do guarda-roupa, do sofá que está aí na sua casa. 3711-9440. 3711-9440, você liga lá e agenda o dia para que o caminhão vá até a sua casa e faça o recolhimento. O que não pode, gente, é jogar lixo em área que não deve, né? 7 horas e 16 minutos para você que nos acompanha no JR23 e viajar, hein? Viajar é bom, não é? Finalzão do mês, hoje é 28, você que está aí está de malas prontas. Aliás, tem um retrato que mostra que o brasileiro está gostando mais de conhecer o próprio Brasil. Tem muita gente que vai para fora, né? O Cadu Domênio já conhecedor aí de pelo menos 8 países, né? Eu conheço só um e olha lá. Mas tem muita gente viajando também pelo Brasil. Você conhece o Brasil todo? Dá só uma olhada nessa reportagem muito interessante. É só ter uma folguinha que a Priscila aproveita para conhecer mais o Brasil. A gente tem locais maravilhosos no Brasil. Eu acho que é desnecessário você sair para ver coisas extraordinárias. Nosso país é perfeito, maravilhoso. E ela não está sozinha. De acordo com uma pesquisa do Tecolar.com, houve aumento de 37% na procura por destinos nacionais entre janeiro e junho deste ano, se comparado a 2022. Entre as cidades mais pesquisadas estão Maceió, em Alagoas, a capital Rio de Janeiro e Porto Seguro, na Bahia. E o último levantamento da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, comprova que as viagens não ficaram só nas buscas. O número de viajantes pelo Brasil cresceu 15% no primeiro semestre, totalizando 43 milhões e 800 mil passageiros. A expectativa do governo para julho é de mais de 4 mil voos extras, além de outras 4 milhões de pessoas viajando de ônibus pelo país. De fato, o turismo doméstico já chegando em níveis iguais ou até mesmo superiores aos anteriores da pandemia. O turista hoje quer viajar talvez mais do que ele tinha vontade antes da pandemia, justamente por ter ficado tanto tempo preso dentro de casa, né? Isso tem gerado, a gente também pode chamar isso de efeito chicote, né? Aquela queda gera ao mesmo tempo um crescimento acima do nível normal num primeiro momento. Isso depois deve se estabilizar. Nós estamos viajando muito, viu? Semana passada chegamos de Cuiabá, viajamos essa semana para o Mato Grosso, não é? E hoje estamos indo para São Paulo. Você gosta de viajar? Uhum, é? Eu amo. De avião, de ônibus, como é que você prefere viajar? De todo jeito. É bem assim, né? Viajar é sempre muito bom. 7 horas e 19 minutos, intervalo rápido. E aí nós vamos falar sobre o mundo da bola. Até já.
Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Finalzão de semana chegando, tem Campeonato Brasileiro, claro, jogos que agitam a 17ª rodada. Vamos começar falando sobre o Santos, do Marcos Rogério Afonso, também, é claro, do amigo Thales Canzaroli. E torcer para o Santos não é fácil, hein, Thales? 7h22, vamos lá. O Santos, inclusive, neste final de semana, entra pela 17ª rodada e tem um desafio difícil encarar amanhã, às 16h, o Fluminense. O Santos fez algumas contratações, tem sido muito pressionado e na última rodada segurou em parte o líder Botafogo. Apesar de estar vencendo por 2-0, acabou cedendo o empate. A zona de rebaixamento ainda preocupa a equipe da Vila, que está na 14ª posição com 17 pontos. O tricolor carioca é o 7º colocado com 25 pontos. Já cola as imagens, porque nós vamos falar do Palmeiras. Eu vou chamar o Thiago Rossioli, porque o Verdão também tem desafio importante no finalzão de semana, né, Thiago? Exatamente, Samuel. O Palmeiras vai a Minas Gerais, onde encara o América. O Verdão não perdeu o foco e mantém a expectativa até o título, viu? Mas reconhece as dificuldades da temporada, já que tem 12 pontos a menos do que o líder Botafogo. O duelo entre Verdão e o Coelho vai ser no domingo às 16h. O técnico Abel Ferreira tem aproveitado, inclusive, os jovens atletas. E quem tem aproveitado o espaço é Luiz Guilherme. Ele fala sobre as oportunidades. Feliz por ter entrado mais uma vez, dar assistência, a primeira, né? E o Abel sempre pede para ter confiança. Fazer uma parte que eu sempre faço fazia na base, né? Tentar reproduzir no profissional. E, graças a Deus, aos poucos está dando certo. Isso! Convivendo com grandes jogadores, que nem eu falei nas outras entrevistas, né? Acompanhar na arquibancada e agora tá convivendo com eles, trocando resenha, né? Sobre o estilo, mas é bom para descontrair um pouco e creio que aos poucos eu vou entrosando cada vez mais dentro e fora de campo. Bacana, 7h24. Amanhã também é dia de acordar cedo, né? Colocar aí o relógio para despertar, o celular,
o despertador, né? Tem gente, não sei se ainda tem alguém que usa o despertador, mas as pessoas acordam aí com a campainha do telefone, né? Com o despertador do telefone ou do relógio também. Mas é dia de acordar cedo porque tem a seleção brasileira, as meninas do Brasil enfrentam a França. E dizem que essa é a partida mais difícil, né? É claro, dessa primeira fase. O foco está mantido, concentração. Sábado, então, tem que acordar cedo todo mundo e o duelo é considerado aí o mais difícil dessa primeira fase. As brasileiras encaram a França 7 horas da manhã. Então a torcida tem, é claro, que pular cedo da cama para vibrar pela nossa seleção brasileira que está rumo ao título inédito. O trabalho foi intenso durante a semana, como você está vendo aí, é claro, nos últimos dias, depois da estreia contra o Panamá, além de tática e técnica, a técnica Pia e a comissão também trabalharam a questão psicológica. Apesar da estreia empolgante, o elenco diz que não tem nenhum oba-oba, né, pela vitória diante do Panamá. A atacante Gabi Nunes participa com a gente aqui no JR23 e fala sobre o treino e sobre o jogo contra a França. Foi uma ótima estreia, né? A gente começou muito bem, estava todas confiantes ali, fizemos nosso melhor dentro de campo, ótimos gols, né? Então estou muito feliz por ter estreado também a primeira Copa ali, a emoção na hora ali foi muito grande. Então estou muito feliz agora continuar trabalhando, né? Quem sabe da importância do próximo jogo. Então a gente quer ir lá e fazer o nosso melhor também. É isso aí. Boa sorte, Brasil, em mais uma vitória contra a França pela Copa do Mundo. Nós vamos estar acompanhando na segunda-feira, trazemos tudo aqui para você. É claro, os detalhes de como foi a rodada, mais uma atuação da seleção brasileira. Aliás, não acabou não. Finalzão de semana tem compromisso. E eu quero fazer um convite mais do que especial para você que é apaixonado pelo mundo da bola, que é apaixonado pelas equipes da nossa cidade. Domingo, 10 horas da manhã, tem a Associação Atlética Francana começando, gente, a terceira fase da competição. A Francana já está entre os 16 melhores da competição, mas o foco é bem maior. O objetivo é chegar à Série A3. Francana joga contra o SKA Brasil, 10 horas da manhã. Para quem não sabe, o SKA é do Edmilson. Edmilson, zagueiro pentacampeão da seleção brasileira. Lembra dele? Pois é, Francana joga contra o SKA, 10 horas da manhã, no Estádio Municipal José Lancha Filho. E precisa de reforço. Sabe quem que é o reforço? Você. Vá lá, leve o seu incentivo, a sua torcida, vibrar pela nossa querida Associação Atlética Francana no início desta terceira fase da competição. Aliás, o jogo será transmitido também pela TV Franca, com Marcos Rogério, com Lauro Gabriel do Couto, o craque Washington Fubá nos comentários e, é claro, que também você na torcida. Tá certo? Um ótimo, excelente final de semana, Júlio. Tchau, tchau, Júlio. Final de semana abençoado para todos vocês. Segunda-feira a gente se encontra, porque está na boca do povo, está na palma da mão. É o JR23. Tchau. Quem vive em Franca sabe bem de onde vem o orgulho de estar aqui. Vem de quando a gente anda pela cidade e vê que ela só melhora. E melhora porque tem muito trabalho da prefeitura, que investe e cuida do desenvolvimento de todas as áreas, como saúde, segurança e educação. Por isso, só nos dá orgulho. Essa é Franca, que se desenvolve para sua vida melhorar. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. A
Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.